E é isso aí, pessoal. A gente saiu aqui quase na frente da feira, né? A gente saiu na mesma rua que a gente fez no primeiro vídeo. Só que a diferença é que nós começamos a filmar um pouco mais ali na frente. Vamos, é isso? Tô gravando. E agora é a hora trabalhosa, gente, para passar aqui nesse fervo, empurrando a bike. Tocando uma musiquinha ali pra criançada. E aí, seu Antônio? Tudo bom? Tudo bem? Beleza? Já filmaram bastante aí? Estamos filmando. Depois eu vou entrar lá pra ver, não tive tempo de ver ainda. Isso, entra lá. Beleza? Tá bom? Falou. Boas vendas aí. Hã? Olha essa visão daqui, pessoal. Essa multidão embaixo e essa montanha em cima. Agora parece. Chegando, dá um pouquinho de trabalho para chegar lá, mas a gente está chegando. Tem muita gente. Gente para todo lado. Chegamos, graças a Deus. Estamos dentro da feira, pessoal. Então, pessoal, agora nós vamos entrar no meio da muvuca, dá uma olhada. Vai dar pra comentar muito, né? É. Olha a diferença daquele dia, pessoal. Não, hoje tá lotado. Tá lotado mesmo. As blusas, uma 35, 3%. As blusas, Fer. 90. Foi aqui que nós compramos o salame, gente. É muito bom, nós voltamos, viu? A gente só não filmou a gente voltando, mas a gente voltou e comprou. Não só degustamos, não. É muito bom o salame, viu? Ele não muda o gosto, né? Não, o gosto é o mesmo. Ele não fica assim. Não. Não é aquele salame que tem gosto de sabão, não. É um salame muito gostoso. O mesmo que você experimenta ali é o mesmo que você leva para casa. Banheiro de lavar a mão. Não vai nem mandar. Eu tenho que
tem muita gente. Gente do céu, hoje tá lotado. Aonde compra, então? Gente. É que a gente não veio, acho que no domingo do ano. Vamos voltar? Vamos aquele fundo lá, né? Aquele fundo lá. O pessoal não tá dando nem pra entrar direito nas lojas, nos boxes. Aí a gente tanta tá entrando aqui. Vamos reto. Então, aqui eu comprei. Tá um solzão delicioso, né? Tá um sol gostoso. Tá ventando, tá bem fresquinho. Mas pelo calor que tá fazendo agora, capaz de esfriar bem a noite, viu? Quem viu o primeiro vídeo viu como tava vazio, né? É que hoje é domingo, né? Hoje é domingo. Hoje tá lotado, hein? Hoje deu. Tá sabendo que eles estão conseguindo vender bastante, parece. É. Ó, estão vendendo mesmo, porque você vê que as bancas, ó, tá cheia. Não é só fora. Ah, tá tudo cheia. Eles estavam tudo tristes aquele dia que nós veio, né? Tava. É verdade, a gente tinha filmado, a mulher filmou aí, ó. É, a gente filmou, lotou. Olha o lençol bom aí. Foi, pessoal, essa banca aqui, ó, muito bom esse box aqui. A gente comprou o lençol aqui. Sim. Pensa num lençol bom. Ele é... R$40 tem lençol Queen. É, como que fala? É Queen? Queen e o outro não sei. King, né? É King, é. King. Ali, ó, tem uma box de Queen, ó. Sim, olha lá. Olha lá pra vocês verem. Olha na parede. O lençol é bom, viu? Aproveita pra vir até terça. Até terça, até 6 já tem. É, até dia 6. Tá bem menos, viu? Tá bem que ele falou, vendeu bastante. Aqui tava uma montanha aqui, ó. O dia que nós deita tanto, tá tudo dobradinho. As fronhas são... Duas por 15. Duas por 15, dá uma olhada pra vocês verem. Duas por 15, tem zíper. Não sei o que chama. Olha lá, daquela lá que você viu. Oi? Será que nem o John? Oi, tudo bem? Não, o moço aqui. Ele aqui que é o patrão. Ah, e aí, tudo bem? Bom. Eu tô filmando, papai. Tá, aqui, ó. Isso, pode filmar porque o jeito... O patrão é ele, gente. Eu tô falando, naquele dia, né, tava tudo arrumadinho. Agora já tá tudo, todo mundo tá comprando. E vendeu bastante, hein, graças a Deus, né? E é isso aí, gente. Vamos aí. Você tá aqui? Não, ele que é o dono. É quanto por quanto? Agora vamos aqui, pessoal. Hã? As calças. Ali também tem. Aqui também a gente comprou a toalha pra mesa, muito boa. É só a toalha. Boa tarde. Olha aí, meu amigo de novo. Ó, só pra falar aí que a gente voltou, né? Comprou uma toalha com você, muito boa. Que tá aprovado. Muito obrigado, eu vi lá você o canal lá? Que vocês que subiu. Agradeço. Tô seguindo lá já. Que bom. E vou indicar pra todo mundo lá, tá? É isso aí, a gente também vai indicar. Volta aí pra comprar atenção da dona Clê. Com certeza. Que é bom de verdade. É isso aí. O guardanapo que eu perdi com ela é maravilhoso. Ah, não é, menina? Enxuga bem, depois que sai a gominha, acabou, né? Muito bom. Muito top de linha. Esse aqui é do que? Toalha? Tá acabando a toalha, meu amigo. Toalha não tá. E as toalhas são essas, gente, ó. Não é? Tá aí, tá aí. Graças a Deus. E tá lá, ó, o banner lá, lençóis, é, Clay Denier, lençol 100% algodão. A dona Clay Denier ali, eu falando dela, ela tá. A ali. São Paulina ali. É uma pena que é São Paulina. Brincadeiras à parte. Cada um torce pro time que gosta. Muito obrigado, Deus abençoe. Obrigado. Vocês. Deus abençoe vocês também, tá? E o canal cada vez tchau. Cresce ainda mais. Obrigado. Tchau. Tchau. E é isso aí, gente. A gente veio mostrar que a gente voltou, tá, pessoal? A gente não deixou eles na mão, não. A gente voltou e fechou uma comprinha com eles. Também tem uma explosona da hora aqui, hein? Ó a bermudinha da Tectel na dó. Vai lavar, ó. Quanto tá sendo a bermuda, patrão? 45. Aí, ó. Bem maneirinha ela. Bem boa mesmo, hein? É, R$90 o moletom. Olha essa aqui, hein? Essa aqui é top, hein? Quanto tá saindo uma dessa? 220. 220?
Mas é a brusa, hein? Pode pôr lá. Se esconder dentro dela. É uma coberta. Vamos sair pelo menos. Já com bojo? Ah, é? Gracinha. Vamos sair por aqui para fazer aquele corredor? Obrigado, Deus abençoe, viu? Amém. Boas vendas. Obrigado. Nossa, hoje tá muito cheio, né? Tá. Ah, aqui é mais é brinquedo, né? É. Pra criançada. Vamos. Um pouco difícil de andar, porque tem muita gente. Nossa, como nós vemos, tinha aí, criançada, olha os brinquedos aí, ó. Você que é criança, ó. Vá mais isso aí. Isso aqui acontece todo ano aqui. Na cidade de Guapa. Todo mês de agosto. Essa feira aqui vai até o dia 6, gente. Tem muita gente aqui. Calça Duna com bolso, só R$40. Calça crepe. Você vai estar levando agora duas por 50. Que maravilha, né? Olha aí, calça Duna para você com bolso, R$40. Calça crepe para você. A gente comprou meia nessa loja aqui também, nesse box aqui, gente. É boa pra caramba, Dorinho. São boas. Vamos. É, você viu? Vamos. Calçado, confecções. Aqui as toalhas, né? Aqui as toalhas, gente. A gente comprou duas toalhas aqui esse ano. Ó, duas 50. Por 50. Ah, é 25, é. E aí? E as toalhinhas 2 por 30, não tem mais? 2 por 30 foi embora. Foi embora, não voltou mais, né? Não voltou mais, né? 2 por 30 não tem mais. Não tem mais, gente. Acabou. Agora essa aqui é quanto? Essa aqui, 35. 35, 35. Enorme, hein? Meu amigo, não tá pagando nem o pano. Eu tava esperando a bagagem. É verdade. A tua por 30 que tava aí? Aqui também tem lugar para comer, gente, ó. Lanche de costela, R$30. Lanche de costela, não posso nem ouvir falar. Não, vamos entrar aqui. Na rua lá, gente, era melhor porque ficava mais fácil para estar filmando tudo aqui. Fica meio salteado. A gente fica meio perdido. Onde a gente já filmou, não. É, 150. Boa. Pesquisar, você acha. Tem que andar, né? Tem que andar. Ah, foi nessa loja aqui que nós viu aquela brusa, não foi? É, isso mesmo aqui, ó. A danada aqui, ó. Vem até com fone de ouvido, gente, ó. Sistema como se fosse um auricular, né? Auricular. Mas por dentro ela é forrada, ó. Forrada, top da galáxia, ó. Tudo da hora. É. Vamos reto ali, só. Ó, pijaminha, mesmo. Já veio, pera aí. Bacana, tudo com um negocinho, ó, com um toquinha, né? É, ó, aí de bichinho. Ô, Nath, você quer colocar uma roupa daquela lá pra filmar? Eu tenho coragem. Tem? Depois eles passam lá por fora pra ver como é que tá o movimento lá, né, naquela... Tem uma moça, mano, que ela faz com essa roupa aí. É? No Instagram, sabia? Legal. A cor, a cor. Não, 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 não.
vê se não tem vestiário. É. R$40 as calças. Aqui é com essa short, ó. Olha, vermelho. Preto, ó. Que me chama atenção. Tem vermelha? Esse daqui é mais. Vamos aí? Tem essa aqui que você falou. Ah, essa? 70 pau. Vamos lá, depois ele mostra. 70 pilas, gente. Vamos lá. Reto ali? Acho que é por aqui mesmo. Vamos lá. Ele mostra pra ele. Na vida direita. Gente, todo corredor que a gente entra tá lotado. A gente se perde, não sabe onde andou. Não, é lá, né? É. Lá é só meia. É. Beca Boxer, 2x15, gente, ó. Só não veste cueca quem não quer. É? Dá uma musiquinha ali, gente. Vou correr porque... Contra direitos autorais. Aí conseguimos. Parece que tem algumas lojas que vende umas coisas meio igual, né? De tecido, as blusas. É. Né? Parecido, se pesquisar, né? Pra ver se acha mais barato. Verdade. Aqui já é o parque, né? Aqui já é o parque, gente. Já é o parque, tá lotado de gente. Lotadérrimo. Tem muita, muita, muita criançada, ó. Você, criançada, perdeu de estar aqui, hein? Mas pede pro papai e pra mamãe trazer vocês o ano que vem aí, ó. O ano que vem tem tudo de novo. A gente vai na rua, gente, na rua aqui fora, que fica fora da feira aqui, mas eles vendem de tudo aqui também. Aqui vai ser quase impossível de andar, pessoal, mas a gente chega lá. Tá entupido aqui, tá entupido, gente. Se não lotar assim, quebra a firma, gente. Graças a Deus, tá assim, né? Graças a Deus. Masculino, feminino, infantil. Só R$10. Venha aproveitar a super promoção de óculos. Só vou correr aqui porque tá tocando música para todo lado aqui. O que atrapalha de filmar essas lojas, esses boxes, são as músicas que eles colocam. Isso aí possibilita da gente estar filmando e dar direitos autorais. Mas se não fosse isso, a gente podia filmar com mais paciência para vocês. Vamos, porque... Ah, tá.
dá pra andar bem, né? Tem hora que dá, mas tem que se fiar, amor. Vamos sair, né? É, tem que se fiar. Só não vale empurrar, gente. Olha, o primeiro vídeo que a gente fez, dava pra andar tranquilo, olha hoje. Do jeito que tá isso aqui. Ainda bem, né? Ainda bem porque... Pra quem tá vendendo é bom. Não vai desse lado aqui, você passa mais rápido perto da câmera. Torcendo aqui para poder passar. Abriu o salão da beleza, viu, menino? É bonita aqui. Essa loja aqui também é gigante. Vou mostrar um pouquinho para vocês aqui. Essa aqui é gigante também. Tem de tudo aqui, ó. Olha a gente tá isso. Isso aí, pessoal. Vamos ver se eu consigo sair daqui agora. Vamos lá aqui. Mais novo pro Isaac, acho que tá bom. Tá bom? Pessoal, não vai dar pra estar tá mostrando o preço pra vocês, porque as lojinhas podem ser lotadas. A gente é pra andar aqui. Tamanho menor depois. Tem que comer aqui. Daí quebra tudo. Tô furando aqui. Vai. Mãe, vamos entrar aqui. Carrinho dos doces. Doce que nem a beia aí. Ah, é saímos. Também é uma loja gigantesca, hein? Box grande. É o Raio do Sol. Raio do Sol, pessoal, lá. Aquela loja que tem lá na ilha. Fica ali na... De frente à padaria Cajara. E aqui, pessoal, que é onde a turma se alimenta, né? Tem a praça da alimentação lá dentro. Tem aqui fora também. Muito custo a gente conseguiu sair aqui fora. Ué, a Sueli e o Fernando ficou lá atrás. Conseguiram passar rápido e nem eu passei não. Lá atrás. Ah, estão vindo ali. Ficaram presos, né? Muita gente, nada passando. Ah, sim. Nossa,
E olha o tanto de gente que ainda tá chegando. Imagina como que não vai estar à noite aqui, hein? Dá uma olhada. Olha onde a vista alcança, gente. Bastante pessoas chegando. Todos os lados. Aqui também, ó. Vamos fechar esse vídeo lá dentro? Algumas coisas para vocês. Teve alguns lances rápidos que não teve como evitar. Bom. Vamos lá. E essa rua aqui também que a gente não passou. Aqui é onde vende alimentos também. Milho, não sei imaginar. Dedinho. Hold me close till I get up. Time is barely on our side.